pode! São João é bom demais! Mas pode ficar ainda melhor, são 130 mil só no quarto prêmio, minha filha! Vixe Maria, tudo isso, Xande! E ainda tem muito mais prêmios em dinheiro e passaporte pro São Pedro, pro São João! Eita, que agora ficou danado de bom! 130 mil no quarto prêmio! Aí é melhor do que dançar agarradinho! Oxe, compre já o seu e ajude a voz! Especial São João Caju Cap, ajudando a salvar vidas e a realizar sonhos!